Bom, é isso aí, estamos de volta com mais um Papo nas Estrelas. Hoje a gente vai falar sobre o 10º e último episódio da primeira temporada de Star Trek Strange New Worlds, que chama A Quality of Mercy, a qualidade da misericórdia, né? Mas quality tem também o sentido de a característica, né? O tipo, o estilo de, né? Então, o tipo de misericórdia, né? Eu acho que é a melhor tradução aí para esse título. E é um episódio que, apesar de ser notoriamente carregar as características ali do balanço de poder, né, o equilíbrio de poder, né, Balance of Terror lá da primeira temporada da série clássica, é um episódio também que tem no seu tema mais profundo, né, o seu tema principal, uma junção ali com, novamente, Cidade à Beira da Eternidade, né? Então, o episódio mais importante de Jornada nas Estrelas de toda a história, né, pelo menos o episódio mais icônico ali de toda a história, né, que todo mundo sempre coloca como o melhor episódio de todos os tempos de Jornada. Esse episódio também faz aí um paralelo temático com esse episódio. Então vamos olhar mais de perto essas características, né? O Pike tá lá numa missão nas bordas ali da zona neutra, né? Que divide ali a zona da Federação com o Império Estelar Romulano. Então existe essa zona neutra, que é aquela área que, olha, a gente pode dar uma passadinha com a roda da Enterprise assim por cima, mas não, tipo, não pode ficar muito tempo aqui em cima. Os Romulanos do lado de lá, a mesma coisa. O que foi uma área ali, uma zona definida 100 anos antes, lá na guerra com os Romulanos, né? Então essa zona neutra foi definida justamente para espaçar ali e não existir confronto direto. Então é uma coisa muito antiga que faz com que as pessoas nunca viram os Romulanos, não sabem como eles são, não sabem nada a respeito do Império Romulano. Tudo isso já foi discutido lá na série clássica, justamente em Equilíbrio do Poder. Então aqui no Papo nas Estrelas a gente já fez, inclusive, episódio falando sobre Equilíbrio do Poder, discutindo aquele episódio à exaustão. Então, quem quiser pode ir dar uma olhada naquela discussão lá atrás. E o pai que está nessa borda da zona neutra ali, falando, entregando equipamentos para uma dessas estações espaciais que estão ali nessa região, né? Que estavam precisando de equipamento, precisando de, enfim, um monte de coisa. Então a Enterprise estava lá para entregar essas coisas todas. Ótimo. E quando ele encontra um dos menininhos de um dos administradores ali de uma dessas estações espaciais, é uma das crianças que morrerá no futuro, quando o pai que vai tentar salvá-los ali no grande acidente que vai fazer com que o Pike fique preso naquela cadeira de rodas, que é esse destino que é, a princípio, imutável, né? Então o Pike fica automaticamente transtornado com aquilo, fica muito afetado com aquilo, fica muito abalado com essa situação. Então ele resolve, né, fazer uma carta para esse menino, né, falando que, olha, ele fica muito feliz, que ele queira uma carreira ali na Frota Estelar, mas que, olha, lá no futuro, né, tal, ele vai tentar modificar o destino dessa criança, né, desse menino, para que ele não morra naquele acidente. Nesse momento aparece uma pessoa ali nos aposentos do Pike, e qual não é a surpresa quando é o Pike do futuro, o Pike que volta no tempo para impedi-lo de alterar o futuro. E é um Pike todo mais velhão, assim, é super legal ver. E ele está com o uniforme da Federação lá da época dos filmes, né? Então pega a partir do segundo filme, que no primeiro filme eles tinham uniformes diferentes, mas aquele uniforme vermelho dos filmes, que é o uniforme mais bonito de todos, né? Podem falar o que for dos uniformes lá de Deep Space Nine, mas esse uniforme dos filmes da série clássica são os uniformes mais bonitos de todos os tempos. Não tão icônicos quanto os da série clássica, né? O azul, vermelho e amarelo, mas os mais bonitos. Mas enfim, tô falando, fazendo paralelo aqui que não importam no momento. Vamos lá. E o pai que vira e fala: olha, você não pode alterar esse futuro.
E ele existe a possibilidade, através daquele cristal do tempo que foi introduzido lá em Discovery e tal, toda aquela história, de ver qual é esse futuro que o Pike estará criando se ele tentar fugir do destino dele, né? Porque um grande tema aí dessa temporada é: será que o destino do Pike é realmente escrito na pedra, né? Será que o destino do Pike não pode ser mudado? O destino é aquilo que nós fazemos dele, né? Esse é o grande tema. Então, será que o destino do Pike é realmente um ponto fixo no futuro? Não tem como ser alterado. Então, essa é a discussão do arco de personagem do Pike nessa temporada. Então, é justamente isso que esse episódio vai tentar responder, né? Então, o Pike vai pro futuro, alguns anos no futuro dele, que é lá na série clássica, né? Essa é a série original de Jornada nas Estrelas, justamente no episódio Equilíbrio de Poder, que começa ali com um casamento, igual o outro episódio, né? Que mostra, quando você vê o casamento, você não consegue localizar exatamente o que é, você demora um tempinho, você fala, nossa, será que é? E aí é. Né? Então estamos naquele episódio. Só que diferente, porque agora o Pike está capitaneando a Enterprise. Ele é o capitão da Enterprise e não o Kirk. Então, como que os eventos serão diferentes quando tem um outro capitão, né? Capitaneando a Enterprise? E é justamente esse o conflito do episódio, né? O tema do episódio. Depois, nós vimos o Capitão Romulano, né? Que foi um personagem tão icônico ali, também na série clássica, se tornou um favorito dos fãs aí, porque é um personagem super legal, personagem sem nome. E acho legal que eles não deram nome para esse personagem ainda, então continua esse manto misterioso por cima. Qual que será que é o nome desse Capitão Romulano, desse comandante Romulano, né? Isso nunca é respondido e eu acho que é muito certo não responderem. O episódio vai traçando paralelos ali entre o estilo de capitania do Pike e o estilo de capitania do Kirk, que, vamos falar logo de cara, o Kirk aparece nesse episódio, né? Então temos um novo Capitão Kirk, só que dessa vez capitaneando a Farragut, a nave que o Kirk era tenente lá atrás, né? Que a gente sempre soube que o Kirk serviu a bordo da Farragut, e quando ele sai da Farragut ele se torna capitão da Enterprise. Só que nesse futuro alternativo, onde o Pike continua sendo capitão da Enterprise, porque ele nunca sofreu esse acidente, o Kirk sobe no ranking, sobe ali no escalão, né, hierárquico, e ele se torna capitão da Farragut. Ótimo até aí, acho que é super legal como eles nos permitem ver o Kirk de uma certa maneira. Vamos falar sobre o ator que faz o Kirk. Nada contra ele, eu acho que é um Kirk que tem aquele Kirk peitudo, aquele Kirk de sai que eu resolvo, eu sei dar um jeito nas coisas, né? Eu acho legal como o pai que vai chamar o Sam Kirk, o irmão do Kirk, e fala: olha, então, como é que é seu irmão? Quem que é seu irmão? Né? E aí o Sam Kirk meio que vai falando: olha, o Kirk é um pé no saco, ele faz as coisas do jeito dele, ele quebra as regras, ele quebra as... sempre que tem algum... ele faz as coisas do jeito dele, né? Então eu acho que é uma leitura bacana a respeito do Kirk, que é a leitura que meio que todo mundo sempre teve a respeito do Kirk mesmo. O Kirk é o cara que, por não saber perder, não gostar de perder, ele acaba dobrando as regras ali para fazer com que as coisas funcionem para ele. E é isso que coloca em perspectiva ali o tipo de capitania do Pike e o tipo de capitania do Kirk, que é justamente isso que importa pro desenrolar desse episódio. E lá no episódio original, né, do Equilíbrio do Poder, a gente vê que o Kirk, ele vai para cima dos Romulanos, né? Ele enfrenta o Capitão Romulano e ele está disposto à batalha, né? Ele não... ele, obviamente, é um oficial ali da Frota Estelar e eles tentam o máximo possível preservar sempre a paz, mas aqui o Pike toma um caminho estritamente diplomático, e ele tenta abordar o comandante Romulano para: olha, vamos ver, vamos esperar 2 horas, vamos conversar, você arruma sua nave, eu arrumo a minha nave. Então vai existindo esse processo diplomático, coisa que no episódio original nunca aconteceu com o Kirk. O episódio do Kirk é um episódio de batalha de submarinos, né? Então a gente já falou sobre isso lá atrás. Então é um episódio de batalha de naves, o que é um episódio super legal. E esse episódio é um episódio diplomático, né? É o Pike tentando ali
negociar, né? Olha, vamos ver o que, que a gente vai fazer. A gente está brigando uma batalha que há 100 anos, né, foi feito o tratado. A gente não era nem nascido, nenhum de nós éramos nascidos. O capitão, comandante Romulano, sim, né? Ele fala que ele lembra de uma época onde existiu a paz, né? Então, eu acho legal também o conceito que eles colocam de que uma guerra sem fim não é uma guerra que você pode vencer, porque ela é sem fim, né? Então, para alguém vencer, você precisa que essa guerra tenha fim, que ela tenha, que ela seja finita, né? Então, uma guerra infinita, uma guerra sem fim, é uma guerra que ninguém vencerá. Acho legal também como eles pegam a personagem da Ortegas e eles espelham o personagem que existiu lá no episódio original, né, o balanço do o equilíbrio do terror, e colocam ela como sendo esse personagem que, não, a gente tem que matar os Romulanos, a gente tem que ir pra cima. Ela é a personagem que acha problema ali dos Romulanos terem características físicas iguais aos dos Vulcanos, então ela começa a desconfiar do Spock automaticamente. Então é uma coisa que aconteceu no episódio original, só que agora eles colocam ali no personagem da Ortegas, o que eu acho legal, acho bacana, como eles conseguem ir espelhando essas coisas. Mas vamos lá falar a respeito dos espelhamentos, né, que são feitos com cidade à beira da eternidade, que eu acho que é o ponto principal do episódio. Por que o Pike toma uma abordagem diplomática? Por que ele não parte para cima e realmente resolve a situação ali de uma maneira bélica, né, de uma maneira no tiro, basicamente, né, que, aliás, tiro fizeram errado de novo nesse episódio, né? Eles tinham acertado em outro episódio quando o tiro era aquele laser contínuo, né, aquele phaser contínuo, e aqui eles fazem piu-piu-piu, né, então piu-piu-piu é em Star Wars, é Star Trek, já falei isso milhões de vezes e parece que o pessoal da produção de Star Trek hoje em dia não me escuta. Eles assistem o canal, obviamente, eles não me escutam, não sei porquê, mas enfim, essa resolução do Pike que leva a um futuro muito ruim, a um futuro onde diversas coisas acontecerão de maneiras diferentes. E o destino fixado do Pike cai sobre os ombros do Spock. Então o Spock vai nunca se recuperar e vai ficar preso ali numa cama de vida, né? Uma biobed, né? Uma cama de uma biocama, né? Então, esse destino do Pike cai nos ombros do Spock. Não importa quantas vezes ele tente remodelar o futuro, sempre vai cair nas costas do Spock. Então, de uma maneira ou de outra, né, parece que aquilo tem que acontecer com alguém. Acontecerá, se não com o Pike, com o Spock. Então, é uma característica interessante. Mas, nesse sentido, vem o tema do... O Pike não estava errado. Ele estava certo, o caminho da paz é sempre o caminho certo, mas não neste momento. Que foi exatamente a discussão do Kirk com a Edith Keeler. A Edith Keeler estava certa, a paz é o caminho correto, só que não naquele momento. Então o Kirk lá atrás, ou lá na frente, dependendo do ponto de vista, tem que deixar a Edith Keeler morrer, né? Edith Keeler tem que morrer, justamente para que a Segunda Guerra tenha o destino que nós conhecemos, né, e não o destino aonde o Eixo ganha a Segunda Guerra. E aqui o Pike tem que sofrer o acidente para que o Spock não sofra o acidente e para que o futuro não seja alterado. Então, de um ponto ou de outro, ou o Kirk lá em Cidade à Beira da Eternidade, ou o Pike nesse arco todo dele, eles têm que aceitar o destino, né, entender o destino. E aqui vem o conceito nietzscheano do amor fati, né, o amor ao destino, ou ao destino de alguém, né, e que esse conceito vem justamente, né, fala justamente sobre essa ideia de aceitar o destino, mesmo que seja um destino ruim, mesmo que seja um destino doloroso, mesmo que seja um destino de sacrifício. Mesmo na dor, mesmo no sacrifício, existem desdobramentos que são importantes a partir daí. E esses desdobramentos são, obviamente, imprevisíveis. A gente não tem como saber, mas nós temos como ter uma visão de aprender com os problemas, aprender com a dor, aprender com o sacrifício. Então, o Kirk entende lá que ele precisa sofrer a perda da Edith Keeler para que a história ande como ela tem que andar. E o Pike entende que ele tem que aceitar, tem que amar o destino dele, né? Aceitar o destino dele para que o mundo, que o universo caminhe da maneira que tem que caminhar
e que ele aprenderá com isso e que sairá algo de bom a longo prazo, né, aceitando o destino. Então, esse conceito aí do amor fati. Então, é exatamente sobre isso que o episódio, que esse episódio fala e que Cidade à Beira da Eternidade falou lá atrás, ou lá no futuro do Pike, nesse momento. É super, super bacana esse episódio, é um episódio muito sólido, que fala, conversa ali muito, muito fortemente, muito proximamente com a série clássica, entendendo os pulsos da série clássica e justamente quais são os temas que a série clássica discutia, né? Então, existe sim valor no caminho da paz, existe sim uma definição do que é o ideal, do que é o certo, só que nem sempre o ideal é o ideal naquele momento, nem sempre o Pike, que é o capitão do momento, é o cara ideal para estar naquela situação. Existe outra pessoa que lidará de uma maneira diferente e que terá resultados diferentes e que talvez seja um resultado melhor a longo prazo. Então, essa discussão eu acho muito legal. Mostra o Pike como uma pessoa que, apesar de certo, pode falhar, né? Você, como o Picard já disse, né? Às vezes você pode fazer tudo certo e mesmo assim falhar, né? Então, mesmo assim errar. Então, existe esse conceito que é muito, muito bacana. Excelente episódio, excelente fim de primeira temporada. E o episódio acaba com um gancho, né? Eles colocam ali rapidamente que nesse universo, nesse futuro possível, né? A Una, a número 1, teria sido uma traidora, né? E isso fica meio solto ali no meio do episódio. E depois, no finalzinho, no gancho, eles laçam isso e nos mostram que a Una foi capturada ali porque ela é geneticamente alterada, né? Então ela tem essa quebra ali dos protocolos da Federação. Então, isso tudo será discutido na segunda temporada, que, até onde eu saiba, acabou de gravar tudo. Então, eles estão editando a temporada para lançamento futuro. Então, vamos esperar para ver como que isso vai se desenvolver. Excelente episódio, gostei muito dessa temporada. Tem seus problemas, tem seus pontos baixos, mas excelente no modo geral. Achei muito positivo o que eles conseguiram construir, achei muito positivo ou como eles conseguiram ali agradar os fãs antigos mais críticos, que eu me incluía, inclusive, que não foram agradados por Discovery, não foram agradados por Picard, agora sim sendo agradados por essa nova série, Strange New Worlds, e mesmo assim repaginando a série, atualizando a série, colocando uma estética moderna, colocando um tipo de narrativa moderna que agrada as pessoas que não se importam tanto com canonicidade, não se importam tanto com o que foi escrito lá atrás, né? E nessa nota, eu acho que queria fazer um último comentário. É interessante como a série entende isso, entende que existem coisas que já foram feitas, a série clássica foi feita, existem coisas que estão escritas na pedra, porque já foi aqueles episódios já foram feitos. Então, existe uma questão de respeitar essa série que foi feita antes. Existem, lógico, problemas, existem quebras, algumas quebras de canon, né, de canonicidade ali dentro dessa temporada, mas muito menos do que nas outras séries. Enquanto, por exemplo, Discovery parece que fazia questão de quebrar o canon, parece que fazia questão de desrespeitar tudo que foi feito antes, essa série não. Strange New Worlds parece que aceita e abraça o que já estava escrito, o que já foi feito, e incorpora dentro da sua própria narrativa, permitindo com que as duas séries, com que todas as séries funcionem em paralelo, funcionem uma respeitando o espaço da outra, o que é muito bom e muito mais difícil de fazer do que Discovery sempre fez, de ignora tudo, faz as coisas do jeito que a gente bem entende e doa a quem doer, né? Enfim, produção de Strange New Worlds está de parabéns pelo que eles fizeram até agora. Vamos torcer para que a segunda temporada se mantenha nessa mesma toada, se mantenha nesse mesmo ritmo, justamente para transformar e trazer Jornada nas Estrelas de volta como uma coisa unificada, uma coisa única. Enfim, muito boa essa primeira temporada, torcendo para que a segunda temporada venha com essa mesma qualidade, no mínimo, e
É isso aí. Obrigado por me aturar por mais um episódio e nos vemos no futuro.